E aí, gente, iniciando mais um vídeo aqui pro meu canal. E no vídeo de hoje é mais um vlogzinho na minha rotina, tá? Hoje é um segundou e segunda-feira sempre tem muitas coisas para fazer. Por isso eu quase nunca gravo dia de segunda para vocês. Eu já amanheci hoje com algumas coisas na minha cabeça para tentar executar hoje. Uma delas é limpar minha geladeira, tirar os potes do meu armário Tupperware que eu tô trocando. Meus amores, mil perdões, nesse momento do vídeo, na hora da edição, eu acabei perdendo o vídeo original e aí acabou saindo sem vocês entenderem, mas eu fiquei de fazer hoje a limpeza da geladeira, dar uma organizada nos armários e era sobre isso que eu tava falando com vocês. E que eu vou fazer um almocinho, que é um bife acebolado com creme de batatas. É aquela comidinha perfeitinha pra quando a gente não tem o feijãozinho cozido, sabe? Você quer fazer alguma comida, tá cansada de estrogonofe, mas quer comer uma coisinha que não precisa de feijão, que não peça tanto feijão, é essa diquinha aqui, o bife cebolado com creme de batata e um arrozinho, uma saladinha, faz super bem. Principalmente hoje que eu tive que usar minha panela de pressão, que eu cozinhei milho pra botar de lanche pro Luan. E aí vocês vão acompanhando, gente. Meninas, vou bater aqui o creme de batata. Eu coloquei duas batatas médias assim para cozinhar. E aí vou colocar aqui na xícara para passar uma medida para vocês. Mas eu faço de olho. Vou colocar uma xícara de leite. Eu acho que vai ser o suficiente. Deixei um pouquinho pra gente bater primeiro, depois a gente confirma se vai uma mesmo. Uma colher de requeijão. E aí vou colocar uma colher de manteiga também. Meio tabletinho de caldo de galinha, caldo quinó. Vou colocar um pouquinho de salsinha desidratada, mas é opcional. E uma pimentinha do reino. Também é opcional, tá, gente? Não vou colocar sal, porque como eu coloquei a manteiga, o requeijão e também o quinó, o caldo de galinha, então eu vou deixar pra ajustar se precisar só. Geralmente não precisa pôr sal mesmo. E aí aqui eu vou bater no meu mixer. Mas você pode bater no liquidificador que dá super certo também. Olha que delícia, gente. Esse creme é muito, muito gostoso. Ó, nem foi uma xícara de leite, tá, gente? Eu acho que vai umas 100 ml, mais ou menos. 100 ml, 150 ml de leite pra duas batatas. Porque também não pode ficar muito mole, tá vendo? Tem que ficar assim, ó, um creme mesmo. Ó, e agora eu vou passar o bifinho. Coloquei minha frigideira pra aquecer com azeite. É, meu bife tá temperado com alho, sal e pimenta do reino, só isso. E depois a gente vai colocar, depois que eu fritar ele, vou colocar a cebola, tá? E aí, por fim, a gente vem com o nosso creme de batata, que é uma delícia. Os temperos, gente, é a gosto, tá? Se você não quiser colocar as coisas que eu coloquei, o importante é você colocar a manteiga, por exemplo, o requeijão, porque aí dá todo um sabor, né? E é isso, depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Prontinho, deixei o bife pegar esse coradinho na frigideira, sabe? E aí agora a gente joga o molho e mistura os sabores. E tá pronto o nosso bifinho com creme de batatas. E um arrozinho pra acompanhar, uma saladinha também, gente.
Não fica tão bonito não, porque eu coloco bastante creme, a gente quase não vê o bife, né? Mas fica uma delícia. Se alguém fizer aí, pode me falar nos comentários se fez, se gostou. Que é muito, muito, muito gostoso. Para mandar o milho para a escola, eu prefiro fazer assim, ó. Eu corto ele depois de cozido, coloco numa vasilhinha, tempero e mando com a colherzinha. Aí fica mais confortável pro Luan comer do que mandar a espiga inteira, sabe? Ficou assim o nosso lanche. O recadinho de hoje é um meme. Um lanche gostoso igual a você. É aquele meme do bolinho bentô, sabe? Não sei se vocês já viram. Aí no potinho coloquei o milho temperadinho pra ele. Um suquinho de uva, que é o único sabor que ele gosta mesmo. Um biscoitinho Tins. E na garrafinha térmica eu coloco água com umas pedrinhas de gelo. Quê? Fique com Deus. Vai com Deus, amor. Ai, ai, gente. Agora vou almoçar. O Luan já foi pra escola. Coloquei um alface com limãozinho e um shoyu pra acompanhar, um molhinho de pimenta. E vou almoçar pra tocar meu dia. Meninas, agora eu já vou aqui, ó. Separei uma sacola, mas eu acho que eu vou ter que pegar outra também pra destralhar essa gaveta aqui de tapoé. Aí já vou aproveitar e vou limpar ela, que ela tá bem sujinha. E daí aqui, dos plásticos, eu só vou ficar com algumas opções, né? Até eu conseguir ir repondo tudo pros potinhos de vidro. Até porque também pra eu ir testando, né, gente? Como é que eu vou me adaptar a essa questão dos potinhos de vidro. Mas, com certeza, uma coisa ou outra de plástico eu vou precisar manter, porque, né, enfim. E aí eu vou começar agora aqui a destralhar ela, vou limpar. E aí já vou organizar meus potinhos novos aqui. Meninas, tô aqui na luta. Olha só, deu 2 sacolões de tapoé. E eu guardei aqui em casa, aqui, essas aqui eu já comecei a tirar, ó, as coisas de dentro da geladeira. Gente, não sei o que dizer. Aqui em casa, com essas tapoés que a gente não consegue ver o que que tem dentro, tudo acaba estragando na geladeira. A gente esquece que tem, esquece que guardou. Quando vai ver, já não presta mais. Então, eu acho que agora com esses potinhos de vidro, a gente vai conseguir ter um controle melhor do que tem e o que não tem, né? Dentro da geladeira. E aí, eu separei essa tapoé grande aqui, porque eu uso ela pra... Quando eu lavo alface, sabe? Eu compro alface, aí lavo, higienizo e deixo aqui dentro, coloco aqui dentro pra pôr na geladeira. Então, vou manter ela por enquanto. E aí, também, eu mantive... Deixa eu mostrar pra você. Aquela garrafinha ali do Luan, aquele copinho com tampa, essa jarrinha também com tampa e mais uma tapoé com tampa, porque aquela ali é muito boa de pôr no freezer, tá? Mas eu acho que vai ser só isso mesmo que eu vou deixar aqui em casa. Eu deixei ali em cima por enquanto pra ter a sensação, né, maravilhosa de uma gaveta completamente minimalista. Gente, que evolução, olha isso. Enfim... Aqui eu deixei os potinhos que eu comprei na Shopee, né, os potinhos branco. Teve uma seguidora que deu a dica de colocar só a metade pra uso e guardar a outra metade, porque esses potinhos de plástico mancham, né. Os que eu tinha aqui em casa, esses redondinhos, mesmo sendo colorido, mancharam também com o tempo. Então eu já comprei ciente de que esses potinhos iam manchar. Como é uma coisa bem baratinha, eu não liguei e eu não posso ficar sem esses potinhos de plástico aqui em casa por conta do Luan, tá? Ele pega... biscoito, chips, tudo come dentro desses potinhos. Então, eu já comprei com a ciência de que eles vão manchar e tá tudo bem, tá bom, gente? Aí coloquei meus potinhos de vidro aqui. Já tem um que já tá em uso lá na geladeira com mussarela. E esses dois aqui eu já tinha, que são travessas, sabe? Marinex com tampa. Então, eu resolvi colocar aqui porque ficavam lá em cima do armário.
estando aqui, vai me dar um suporte com os meus, até eu ir comprando mais. Por enquanto, como eu falei pra vocês no vídeo da Shopee, eu comprei 10 potinhos de tamanhos, ó, diferenciados. Então, ficou 6 assim, ó, de 370 ml, 2 de 1,40 L e 2 de 670, se eu não me engano. 670 ml. Então, vai ser isso por enquanto. Aí, mantive minha saladeira aqui de inox, que a gente usa ela todos os dias. Embaixo dela tem um escorredor, que é o que a gente usa pra escorrer macarrão, enfim. E aí, ficou assim, gente. Meu gavetão. Sobrou espaço, né? Eu tô até pensando em, daqui um tempo, comprar uns organizadores e botar esse gavetão aqui pra ficar esses lanchinhos do Luan que ficam aqui debaixo, né? Porque também muita gente falou, ai, Lu, evita de colocar alimento aí debaixo da cuba por conta de correr o risco de molhar. Então, nunca aconteceu. E aqui geralmente ficam os alimentos embalados e alimentos de consumo rápido, que são os lanchinhos do Luan. Tá até bagunçado porque a gente veio do mercado e só socou as coisas aí dentro, não organizamos. Mas eu tô pensando seriamente, como agora eu reduzi bastante minha quantidade de vasilhas, né? Quem sabe eu posso muito bem reverter, colocar os meus potes nessa parte aqui e os alimentos aqui. Mas para os alimentos ficar aqui, eu tenho que comprar uns organizador direitinho para não virar uma bagunça. Porque gavetão, principalmente que o meu filho mexe, né, nessas coisas, nesses biscoitinhos dele e tudo mais, gavetão é bem assim, bem propício para virar uma zona. Eu tinha muito trabalho de manter aqueles tapoé tudo ali, ó, organizado, porque infelizmente acaba virando uma zona. Aí aqui na geladeira, vou mostrar para vocês. Eu vou passar um paninho, porque as prateleiras estão bem sujas. E aí eu vou passar um paninho, vou tirar as coisas que tá, né, fora do lugar, desorganizado. Mas é isso. Só passar um paninho mesmo e organizar direitinho as coisas que estão fora do lugar. Esse potinho aqui mesmo, que é de bala do Luan, vou colocar as balinhas ali, ó, naquele ali que também, de colocar chocolatinho e bala. E aí vou tirar esse daqui também da geladeira. E é isso, aqui também é um lembrancinha de aniversário que a gente foi ontem. E ali tem um abacaxi que o Lucas cortou ontem pra comer, largou a metade ali. Vou terminar de cortar ele e colocar num potinho. Mas é isso, vou limpar aqui rapidinho e já volto com vocês. Agora, meninas, vou bater meu temperinho aqui. Coloquei duas cabeças de alho e meia cebola. Vou bater o alho com a cebola dessa vez. Eu vou sempre mudando, né? Mas como eu tinha meia cebola aberta, eu falei, ah, eu vou colocar junto no tempero pra não desperdiçar a cebola. Vou mostrar pra vocês como é que ficou a geladeira. Depois de limpa. Só faltou eu abastecer esse dispenser aqui. Pra quem não sabe, esse dispenser a gente coloca uma água filtrada nele. E aí ele faz o preparo de gelo e cai diretamente aqui, ó. Na gavetinha do congelador. Já cai desenformado. Ele fica gelando aqui e aí tem um mecanismo que vira o gelo nessa gavetinha. Então, ele faz a produção de gelo. Daqui a pouco eu encho. E daí as verduras, a maioria eu mantenho no saquinho, porque senão não conserva. Então eu não gosto de tirar, eu coloco no saquinho aqui em casa, a gente compra aqueles rolinhos no mercado, né? De saquinho que pode ir no freezer e tudo mais. E aí a gente sempre coloca. Aí cebola às vezes eu deixo fora, limão e tudo mais. Então essa gavetinha aqui ficou de fruta, tem manga, limão e maçã. A maçã tá parecendo uma ameixa, né? De tão roxo. Mas é maçã. Nessa aqui é a gavetinha de frios. Aí eu coloquei aqui a mortadela nesse potinho e a mussarela. Lá atrás tem uma calabresa que tava no congelador. E aí eu tirei porque quando eu for cozinhar feijão, ou vai ser hoje ou vai ser amanhã, que eu tô sem feijão até congelar. Aí eu vou colocar a calabresa no feijão. Aí aqui essa parte fica bebidas, né? Refrigerante, suquinho do Luan levar pra escola, todinho, iogurte. Aqui em casa a gente tem comprado pouquíssimo iogurte, gente. Porque o Luan, ele tá difícil, assim, de tomar.
ele deu uma enjoada. E aí, enfim, a gente tava comprando, tava quase estragando na geladeira. A gente tinha que tomar pra não estragar, né, não vencer. Aí a gente parou de comprar um pouco, a gente tá comprando mais desses assim, ó, pra de vez em quando mandar na lancheirinha da escola. E aqui fica as coisas mais de café da manhã, né, requeijão, manteiga, cream cheese quando tem. Lá eu coloquei todas as balinhas dele. Pera aí, gente, fechei aqui pra não ficar pitando. Na porta manteve as coisinhas que já tinha, né, enfim, e é isso, ali é um potinho com carne moída pronta, que sobrou, né, que eu tinha feito, aí eu guardei, tá ali, ali foi o alho que eu fiz agora, piquei as frutinhas, o restinho de uva que tinha, eu coloquei aqui nesse potinho, piquei o abacaxi que tava, né, aberto, uma manga também que tava aberta na gaveta, e aí coloquei tudo dentro desses potinhos. Aqui é os alfaces, né, tinha dois alfaces na... aqui no meu gavetão, e aí eu lavei e coloquei no, na tapoé, e aqui o milho que eu cozinhei hoje. Aí aqui em cima, gente, eu sempre gosto de deixar essa parte mais livre, sabe? Porque de vez em quando sobra comida, do almoço pra janta, aí eu guardo dentro da geladeira com a panela e tudo mesmo, porque não compensa, né? Se a gente vai comer na janta, não compensa tirar de tudo dentro da panela, botar em pote. Ai, eu acho um trabalho desnecessário. Então eu gosto de deixar essa parte de cima aqui mais livre, porque geralmente fica panela ali em cima com sobra, né, de comida. E é isso, gente. Pelo menos, graças a Deus, tá limpinha. Tô amando esses potinhos aqui. Achei super prático pra colocar, deixar as frutinhas na geladeira. É difícil a gente ficar fazendo isso direto. É, a gente não consegue ficar todo dia cortando fruta, botando em pote. Mas, assim, uma vez na semana, né, a gente conseguisse dar esse prazer, essa realização de ver as coisas tudo assim. Vocês vão ver, isso vai acabar hoje. Meu marido vai chegar, vai ficar encantado e vai comer tudo. Vai comer todas as frutinhas. Mas tá bom, gente, é isso. Agora que eu terminei, já tô aqui passando um chazinho pra mim. Vou passar um chá, gente, não vou beber café, não. Vou tomar um chá pra dar uma acalmada, porque eu tô mexendo no negócio ali no notebook. E eu tô apanhando num tanto que eu tô ficando nervosa. A roupa ali também tá terminando de secar. Daqui a pouco já termina. E deixa eu mostrar pra vocês que eu organizei o armário aqui de baixo, ó. Deixei a parte doce. Dá pra acreditar que tem a mesma quantidade de coisa? Deixei a parte doce do lado de cá. E a parte salgada lá. Então, salgadinho, torradinha, pipoca, amendoim, chips, tudo ficou do lado de lá. E aqui ficou as coisinhas doces. Biscoitinho, chocolate, essas coisas assim. E ali ficou as Pringles, leite ninho, filtro de café, sucrilho, Nescau, essas coisas assim, de café da manhã. E é isso, eu vou providenciar pra ver se mudo mesmo, se coloco as comidinhas no gavetão e as vasilhas aqui pra ficar mais higiênico, né? Mas isso só quando eu conseguir comprar os organizadores mesmo. Deixa eu passar o chazinho. Pra quem assiste meu vídeo e acha que eu sou um poço de calmaria, esperem só até ver o meu lado quando algo que eu quero fazer não tá dando certo. Gente, eu começo a ficar doida, pilho, nariz fica vermelho, até se começa a empolar. Enfim, eu respiro fundo. Nessa hora aí o computador começou a querer dar tilt e eu fiquei sem entender. É aquele momento que a gente para e pede pra Deus dar força, porque senão a gente endoida. Amor, é o seguinte... vou precisar do meu celular pra botar um tutorial pra aprender, ver se eu consigo encontrar, né, pra aprender a fazer o que eu preciso fazer no notebook. Gente, eu tô apanhando tanto, eu não sei mexer nesse negócio da Apple. Tenho iPhone, mas no MacBook eu não tenho familiaridade. E aí é o computador do Lucas, né, eu pedi ele emprestado aqui pra deixar hoje à tarde comigo. Ele deixou e aí eu não tô conseguindo fazer o que eu preciso fazer. Mas é isso, então eu vou finalizar por aqui com vocês. Como eu vou precisar do meu celular, eu não vou conseguir continuar gravando. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar essa segunda-feira comigo. Graças a Deus fiz o que eu tinha pra fazer, que era limpar a geladeira, dar uma organizada, organizar o armário também, né, de biscoitinho ali, de besteirinha. E é isso, gente. Vou finalizar por aqui, um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.